Em 900 metros. Vire à direita em Rua Caminho 5. Vire à direita. Em seguida, vire à direita em Caminho 1. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma entrega concluída com sucesso. É isso aí, pessoal. Se inscreva aí, deixe seu like e vamos embora. Só natureza, só natureza. Retorne em Caminho 1. É isso aí, retorne caminho 1. O trem aqui é doido. Em 900 metros. Vire à direita em Estrada Ernesto Peretti. Pra lá, Zé Ruela. Em 300 metros. Vire à direita. Em seguida, vire à esquerda. Vire à direita em Estrada Ernesto Peretti. Em seguida, vire à esquerda em Estrada do Regalado. Em 1,8 quilômetros. Vire à direita em Estrada do Carneiro.
de preço baixo, hein? É aqui, ó. Não significa. Isso aí, pessoal, aqui é a curva fria. Quem nunca viu, que veja, curva fria. Por que é fria? Porque antigamente aqui era só barro, lama. Em 300 metros, vire à direita. É isso aí. Se inscreva aí, deixe seu like. E até o próximo vídeo.